Hum, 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 hum. Olá, ouvintes da Rádio Vibe Mundial. Este é o programa Umbanda Linda, apresentada por mim, Alexandre Comino, e também por David Dias, que hoje vai falar um pouco aí do carnaval, das experiências dele no carnaval, <laughs> da ligação do carnaval com a Umbanda e o Samba e o povo do Santo. Não é David, o David. Preparou esse tema pra gente Nossa. aqui. Saraval. Tá Obrigado aí, tá Saravá. Garim, mano. Banda, salve ouvintes da Rádio Vibe Mundial. Que alegria, hein? Que beleza e que surpresa. Salve todos aí. É, Evoé. Saudação do Reimomo aí para todos. Como é que é a saudação? Evoé! É. Saudação do Reimomo. Entendi. Rapaz, que legal o tema de hoje. Adorei, é, né? E aí, curtiu o carnaval? Como é que foi? Eu, eu no carnaval, fiquei recolhido. Recolhido, quem reza, prece, oração. Mas você sabe que o carnaval ali não é só samba, né? A maioria das pessoas pensa que o carnaval a temática do carnaval é só samba. Isso se dá só no Brasil. É, eu pouco sei do carnaval, meu dei Ou então eu pouco sei também. Acho que eu tenho aprendido pouco sobre o carnaval, mas ainda assim o que mais me impressiona é que a gente desenvolveu uma cultura de samba devido à cultura popular brasileira e devido à escola de samba o samba enredo e, e essa cultura de desfile de carnaval em avenida é coisa muito nova e, e o carnaval em si pode ser não só com samba não só com é, é, marchinha pode ser com música eletrônica com dj rock and roll forró e por aí vai porque é a despedida da vida profana antes de entrar na quaresma né carnaval então cada um se despede como quiser né que o brasileiro quer despedir com samba né mas mas ou, ou, eu acredito. Que houveram outras opções também, além de samba. No, o que mais em teve Paulo foi, também, né? O que mais teve foi Furdunça aí, <laughs> aí na rua, meu. A Avenida Paulista fechou, acho que o Pedro também foi para lá, né, Pedrão? Foi para lá também curtir o carnaval. É, o Pedro nem, nem tirou a roupa do carnaval, ele ainda tá. Olha lá! <laughs> ele ainda tá na onda, Está Tá na onda, tá na onda do carnaval. Desfile de, de escola de samba é o que mais marca os festejos. Mas há uma cultura que vem surgindo e. Vez mais popular no, em São Paulo, que é o lance dos bloquinhos, né? Que nos compara muito ao que tem no, no Rio de Janeiro, que é aquele bloquinho mais tradicional. Por exemplo, o bola preta, o, o bafo de onça. E por aí vai. Aqui em São Paulo tem o um bloquinho, e são os bloquinhos mais new age, assim, os bloquinhos mais, conte age, é. mais contemporâneos, melhor dizendo. Entendi. Mais contemporâneos. Então você vai ver o bloquinho <laughs> da música eletrônica, o bloquinho do DJ e tal, o bloquinho da Anitta, o bloquinho de fã de tal, e por aí vai, <laughs> é minha família é de Santos, né? Então Santos tem alguns bloquinhos tradicionais lá, também, um né? Bloco, que Santos o, é uma cidade tradicional. Tem né? Tem o da da Doroteia, o Segura Tem o <laughs> Tem o Saco muxo, ah, né? Tem uma Tem é, Tem uma série eu, de... quando era criança, sair em Santos, ali nos Boa Mas carnaval, o carnival é, é a despedida da carne e ela tem um, um, um sentido amplo, né? Porque é a despedida tanto da carne, enquanto as relações de carne, enquanto a alimentação também. E é a partir da quarta-feira de cinzas que começam os 40 dias, que antecedem aí a tal da morte A Páscoa, do, né? É, é, a morte é do É A quaresma. É, Você já, já fechou o né? corpo, né? Já amarrou palha aí nos, nos, nos dois braços, nas pernas, hein? Já Cara, rasgou coisas... o peito aí com a faca e. pois a hein? pedaço de ticu no peito, é, né? Algum. Fala Rapaz, aí, não, é. eu acho que Quaresma é muito católico, pra mim não consigo me relacionar com feriado de outra religião, mas ainda assim, respeito quem gosta, né? Porque tem um pessoal, por exemplo, da Umbanda que gosta das coisas de católico. Eu acho que. Porque a gente tem um bandista católico, né? É, tem. Tem. A gente tem um bandista espírita, a gente tem um bandista canombrecista, a gente tem um bandista é, esquizotérico, né? Um bandista louco que mais tem, né? A gente tem um bandista tradicional que não sabe qual tradição que tá servindo, né? Tem um... Um bandista é uma coisa louca, né, mano? Esse, um bandista é... Ele. Esse, esse... É versátil, né? Um banda é versátil. Mas eu me trabalho aí... com a Maria Preta, esses dias a Maria Preta falou, né? Umbanda, um bando, um bando, um banda, um banda, um banda. Ninguém sabe o que é umbanda, um e fica aí todo mundo discutindo umbanda, discutindo um banda. Umbanda é uma oportunidade de estar perto de quem você ama. Na matéria e no espírito, uma cultura, um olhar, um entendimento. Um banda eu... é uma palavra que não cabe em si. Tudo aquilo que ela significa, né? Ah, se você quiser explicar ela pela tradição, você se perde, se quiser explicar ela só pela espiritualidade, você se perde, se quiser explicar ela por uma, por uma raiz, em detrimento das outras raízes, você se perde. Então, um banda é a própria vida, né? Mas, acima de tudo, uma cultura, um olhar, um entendimento. E. É, é muito delicado né? quando a, a pessoa tem a verdade da Umbanda, tanta gente cheia de verdade. Né? Você sabe que esses dias eu me deparei com uma, uma figura, com uma sensação, um, um rapazinho, com uma sensação de, de descrença na Umbanda, quando ele dizia: vocês estão criando movimentos separatistas dentro da Umbanda. E eu acho que. É uma desilusão e é um fardo para quem gostaria de carregar a Umbanda como um negócio único. Então, as pessoas pensam, ou grande parte, boa parte das pessoas pensam, é, dessa forma cada um daqui a pouco está pensando uma Umbanda diferente, mas seria menos doloroso se de já nós pensássemos yeah. dessa forma, porque a Umbanda se manifesta de uma forma ímpar em cada um dos seres. Yeah. Aqui no Terreiro a gente tem três pessoas, eu, você e Daniel Marques e... Três bandas diferentes. E é, tem não... uma frase do Alexandre comigo né? Frase do Alexandre eu já ia falar Comino. falando que era minha, meu. Putz. A frase do Alexandre comigo que também é do David Dias, <laughs> do Daniel Marx Tem uma umbanda para cada um de nós. É. Então por que você não fica com a tua aí, irmão? E incomoda é com a amiga, né? <laughs> <laughs> fica com a sua irmão deixa cada um com a sua ah, não vem mexer na não minha é? gaveta em casa é. tem caboclo caboclo o caboclo que manda a pombagira que manda o preto velho que manda e você está preocupado é. com a casa do caboclo do outro rapaz né? deixa cada caboclo cuidar da sua casa não, é, não? pois é rapaz Fala aí. e aí você percebe a influência de várias outras religiões várias outras informações voltando um pouco ao que você falou de, de... De Quaresma e tudo mais, mas isso ainda é comum da gente encontrar terreiros com práticas do candomblé, terreiros de umbanda com práticas de, do catolicismo, com práticas espíritas. E, e tá tudo bem. E tá tudo bem, era isso mesmo. E tá, quer tudo dizer. Bem, e tá tudo bem, tá tudo, tá tudo bem. O, o que você acredita é totalmente o contrário do que eu acredito. Tá tudo bem, você não tá vivendo, tá feliz? Eu não tô incomodado com você porque você se incomoda comigo. Na Grande Rio, o desfile de, de carnaval. <laughs> Doide assunto aí, Da baby. Grande Rio, né? ao carnaval. Da <laughs> Grande Rio. O desfile o tema da Grande Rio desse ano, lá no Rio de Janeiro, foi o Tatalondirá, que é o, o Joãozinho da Gomeia. Joãozinho da Gomeia, conhecido como o Rei do Candomblé. O rei do candomblé um, de Angola, né? Uma, e ele também foi muito criticado. Uma das maiores figuras. Porque, inclusive, né o candomblé de Angola, ele é macumba, né? Pois é, rapaz. E Joãozinho veio da Bahia para Rio de Janeiro, se estabelece no Rio de Janeiro. Pai Ronaldo Linares conviveu muito tempo com Joãozinho da Gommeia. Pai Ronaldo Linares tem orgulho de dizer que é filho de Joãozinho da Gomeia antes de conhecer Zélio de Moraes, né? E Joãozinho teve centenas e centenas e centenas foi, de rapaz. filhos, uma coisa impressionante, né? Foi impressionante, é... impressionante mesmo para o um dia. O dia que esse cara morreu. Olha que curioso. O dia que esse cara morreu, ele era filho de Oxóssi e de Ansan. O dia que ele morreu, na hora do sepultamento, diz que teve uma tempestade e um vendaval nesse momento. E um monte de gente incorporou Ansan naquele momento no, no enterro do Joãozinho da Romeia, cara. É, essas o... lendas é forte, né, David? É forte, capaz. Mas... Eu, pelo menos, no meu enterro, <laughs> se não acontecer nada, eu vou ficar bem chateado, viu? Vou falar, esses Vocês não vão fazer nada no aqui, meu, não? No meu enterro, já tô programando, combinando com os amigos para incorporar a <laughs> show, <-chu>, viu, David? <laughs> já combinei, deixei certo. Fica ó, tranquilo, vai ter tabaco você... demais até já viu? tá lá o seu caveiro sete cruzilhada, o capa preta e vai também sim, espero que na esteja lá Zé trai Maria Mulambo Navalha, e Padilha e sete saias vai fechar o terreiro agora Não. na quaresma? <laughs> todo dia fecha, todo dia abre, né David? quando a gente vai embora fecha, quando a gente volta abre quaresma eu nunca fui católico, né? Eu, vim numa, eu venho de uma por parte de mãe espírita por parte de pai nada. Então, a coisa sempre foi muito Sim, livre, né? É. O pai nada, a mãe espírita, então é uma liberdade total, porque o espírita não tem ritual, não aceita ritual. O espírita malha a, a obra de Kardec, critica sistematicamente a igreja, a obra de Kardec, Allan Kardec. Ele é contumaz, né? Ele é ele é direto, né? Ele é incisivo na sua crítica, inclusive fora da caridade, na salvação, é uma crítica à igreja que dizia que fora da igreja não há salvação. A questão é que no Concílio Vaticano II, 1960, a igreja mudou isso, mas a obra de Kardec não mudou, né? Então o kardecista continua brigando contra um moinho de vento, né? Esse é o ponto, né? A gente devia se atualizar, contextualizar as coisas, né? Vem Acho que então esse é isso. É então é um o, o espírito ele está inclusive brigando com uma igreja que já não é a igreja de hoje, né? É a igreja de 1850, que é a época que Kardec escreveu, né? A mesma coisa o, o cristão que lê a Bíblia ao pé da letra, ele está brigando e defendendo coisas de dois mil anos atrás, um Mas... fundamentalismo absurdo, Acontece né? Acontece isso não, banda? <laughs> o carnaval, né? Acho que é o reflexo do carnaval. A gente, a gente não tem uma questão da Umbanda, a gente tem uma questão do Umbandista, né? Então a gente não tem questões da Umbanda. A umbanda é livre, é libertária não tem dogma, não tem tabu, não tem nada. Mas um bandista não é, não é livre, né? Então você tem medo do que? Você está preso no que? Você está oh. apegado no que? Então agora é quaresma, está com medo da quaresma? Então, viva isso, vivos cada um, cada um vive a realidade que quer, cada um cria a sua realidade, cada um cria o seu mundo. Então, se eu acredito que a quaresma é o mal, o mal tem que acontecer na minha vida para eu validar as minhas crenças, né? Então o meu inconsciente ele busca, ele atrai, ele abre, ele traz, né? Se não tem demanda, nós vamos arrumar porque assim eu posso validar que o meu, o meu de pensamento é certo. É isso que acontece, né? A validação da crença, né? É. A validação da crença é terrível. Se você acha que o espiritualista tem que ser um desgraçado, o médium tem que ter uma vida sofrida, essa é uma crença para validar o teu inconsciente faz que a sua vida seja assim para fazer valer a sua crença, né? Assim cada um cria o seu mundo, cada um cria a sua realidade, cada um cria ou descria a sua quaresma porque aquilo tudo aquilo que você cria você pode descriar né essa é. é a grande vantagem né é. agora para descriar precisa de consciência né e conhecimento né eu acho válido a gente criar um momento em algum momento você dizer eu vou eu vou fazer um, um ritual do qual eu vou ficar mais resguardado para um autoconhecimento para um relacionamento entre você, seus guias seus orixás criar isso eu acho que é super válido a umbanda dar todas as ferramentas e liberdade para isso mas eu acredito também que a gente todo momento fundamentar uma prática em outro conceito em outra religião em outra filosofia isso está fadado ser voltado a um equívoco e principalmente uma deslegitimação do religioso no momento em que você se entende como praticante ou ainda Parte de uma comunidade religiosa, aquilo faz com que você se identifique não só com a filosofia, como também com as práticas. No momento que isso é diverso, no momento que isso se espalha, você se perde não só da sua religião, quanto também da sua comunidade. Agora, se você não concorda com a gente, escreve um livro, faz um programa, vem para rádio, né? Defende uma tese, faz um TCC. Né? É? É, o que você acha? Fundamenta! É, Hã? Bom. <laughs> Ah, tudo bem, <laughs> é isso, porque a liberdade, a liberdade da Umbanda é essa, cada um pensar como quer. Você vai num terreiro, que tem sete orixá, tem lá, é, oxalá, Oxóssi Ogum Xangô, e Yorimaiá. É uma verdade que tá na obra do Wilson ou do Mata e Silva, 1956. Depois você tem uma outra verdade do primado de Umbanda, que tem o Iofá. Você tem a verdade da Tenda Espírita Nossa Senhora da Piedade. Né? Que lá dentro nosso, da Nossa Senhora da Piedade você tem lá um, a linha, que é a linha dos santos católicos, e no final uma linha negra. Você tem, por exemplo, a, a visão de Umbanda, de Lourenço Braga, que, onde surge a linha do Oriente. O, depois você tem uma visão de Rubens Saraceni com 14 orixás. Os caboclos não discutem. O caboclo que corpora no terreiro. Nesse terreiro aqui tem ofá? Tem. Então o caboclo da receita de ofá. Nesse terreiro tem Iorimá? Tem. Então o caboclo da receita. Mas que caboclo é esse? É o Pena Branca. Mas se vai no terreiro, o mesmo Pena Branca tá lá. Na, mas naquele terreiro é diferente. Então o caboclo ele se sujeita às limitações humanas e às verdades de cada um. Por que você não aceita a verdade do seu irmão? Se até o caboclo aceita. Cada um tem as suas limitações. Agora a gente tem a questão de profundidade profundidade de alma. Quanto mais o médium tiver profundidade de alma e menos limitações de crenças limitantes, mais poder de ação o caboclo preto-velho, baiano, boiadeiro terá. Então isso é um fato. Agora, o, o fato de ter um grupo de afinidades que quer ir mais fundo, um grupo que quer ir mais raso, um grupo que é mais solto, um grupo que é mais trincado, um grupo que é mais fechado e um grupo que é chato pra caramba, mano. Seja feliz do jeito que você quiser, porque a liberdade é essa, né? Liberdade de ser chato, de ser legal, <laughs> de ser bacana, de ficar. De ficar de ficar é, indo atrás dos outros pra ver o que, que os outros estão tá falando pra criticar. Você não tem criatividade, mano? Pega seus próprios assuntos, né? Cada um cria seus assuntos. Agora tem que ver o que o outro tá falando pra criticar. Ah, e se o teu terreiro está fechado, se o terreiro não abriu, você não toca a gira. Velho, meu terreiro tem caboclo pra mandar. Se abre, se fecha, se não abre, né? Tem caboclo lá, David? Tem, tem. Que, agora o, o chefe lá é o então Zé, né? Pronto, cada um que abre e fecha sua casa quando quiser, né? Um bando é isso, é uma liberdade. É uma liberdade. Depois de 20 anos tocando um bando, você acha que tem que dar explicação para alguém? Não tem que dar explicação para ninguém, irmão. Se o caboclo velho ele atende quem ele quiser. Se não quiser atender ninguém, não atende ninguém. Hã? Só de desenvolvimento único. O que a gente, o, o trabalho do desenvolvimento mediúnico é mil vezes mais caridade do que atender pessoas. Porque você desenvolve 50 pessoas, esses 50 vão atender o sacerdócio de Umbanda. Você prepara um sacerdote, ele vai preparar 200 médicos, isso é caridade. Hã? Caridade é amor, é entrega, é devoção. Agora, ficar cuidando do que o outro faz, né? Feio, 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 feio. Queria ver Rubens Saraceni aqui para dar o seu ali maior, irmão. Pai maior e ainda, assim, e ainda, meu mestre e a, tá aqui. Eu... E ainda há, e ainda há quem abre a boca para falar de Rubens Saraceni. Pô, abrir a boca para falar de Rubens. lava a boca para falar, falar de Rubens Saraceni, meu irmão. Viu? Lave sua boca se você não conviveu com ele. <laughs> Rubens Saraceni é o maior mestre da religião jumbanda publicou mais de 50 títulos mudou a cara de umbanda criou o conceito de desenvolvimento de curso de desenvolvimento mediúnico de sacerdócio de umbanda foi Ruben rubens saraceni que trouxe a literatura psicografada de umbanda eu tenho a honra de ser amigo irmão filho de rubens saraceni de antes dele dar curso e sou o único de todos que conviveram com o Rubens, eu sou o único que fiz prefácio lá de uns 4, 5 livros do Rubens, né? O prefácio do livro de Chu é meu, do livro Fundamentos de Umbanda é meu, o prefácio do livro da criação é meu, o prefácio do livro do. o livro do Sócrates, que é o. Não me lembro agora. Tem mais um livro lá também, que o prefácio é meu. Enfim, né? É isso. Aí vai dizer que o Alexandre Comino não conhece o Rubens Saraceni? Ah, tem a dó. Se tem alguém que conhece Rubens Saracena, é que sou eu e a família dele. Pronto. <laughs> então é isso. Né? Cada um fala da Umbanda da sua perspectiva. Eu falo da minha. Fale da sua e seja feliz. Agora vai estudar, né? Porque eu me formei em ciência da religião, embaixarelado, porque eu amo estudar. Agora, se você não estuda, continua falando bobagem por aí, enrolando, batendo cabeça, fazendo crítica aleatória. Hã? Umbanda é amor. Mas esse amor... Ele deve vir acompanhar de bom senso, porque amor pra dentro do terreiro e para fora do terreiro é só bobagem. Então, não, né? Vamos ter respeito. Vamos ter respeito com o amor alheio, o terreiro alheio, a vida alheia, né? É, o carnaval é isso, né? Ele <laughs> traz. Quaresma é... é isso! <laughs> tá vendo? Eu não acredito na Quaresma, <laughs> os bichos vêm. Vem me perturbar é, eu. você viu? É, parece meu <laughs> fogo. Parece -me é isso, isso ó, ó, Será que no meu inconsciente tem um bichinho da Quaresma lá? É, com certeza. Deve ter um bichinho da Quaresma deve lá. Deve ter. Oh, deve ser o O Rubens portão do tá inferno também. Por <laughs> portão do inferno tá aberto. Deve ser o, Rubens, tá por aí. o Rubens adorava. É. Ah, então é isso, seja feliz. Um bando é um caminho de felicidade, de alegria, de amor. Né? de amor. Eu acho que é um caminho de respeito, é a gente aprender a olhar pro diferente e, independente da convivência, colocar o respeito, respeito em primeiro lugar. Acho que a gente, conforme vai aprendendo, desenvolve manias de criticar a partir de um ponto que só a gente sabe qual é. Por exemplo, ah, mas um bando é caridade. Ah, mas segundo isso, mas segundo aquilo. Cara, acho que mais vale a gente parar para consertar a nossa casa do que querer reparar no telhado do vizinho. Em maio agora começa o mais importante curso de Umbanda, que é Teologia de Umbanda, ministrado por mim, Alexandre Cumino, filho e discípulo de Rubens Saraceni, no Umbanda Ead: www.umbandaead.com. Ponto com.br ponto em maio começa o curso de teologia de umbanda, é o um curso de um ano de duração é o curso mais completo que tem a maior quantidade de informações é a base para o curso de sacerdócio ministrado por mim pelo David Dias e por tantas outras pessoas que foram preparados pelo Rubens por Rubens Saraceni ou por mim teologia de umbanda é a base sem teologia de umbanda não tem Conversa. É, não tem conversa Não tem conversa saudável. E Teologia de um Umbanda é um curso de um ano criado por Rubens Saraceni. Não é qualquer coisa que coloca aí, não, que fala meia dúzia de palavra que leu quatro, cinco livros e acha que está dando teologia. Não é isso, não. Teologia é um curso de um ano de duração, tem um programa vastíssimo e é um curso idealizado por Rubens Saraceni. Depois não é, vem dizer que fez teologia, estudou dois, três meses aí com. <risos> <risos> hein? Muito bem. Teologia de Ubanda. O conhecimento é libertador dentro da religião, o conhecimento dentro da Umbanda é libertador. Eu acho que o conhecimento é a base para a fé. Muitas vezes a gente deixa de acreditar nas coisas pelo simples fato de não conhecê-las. Então, posto isso, minha indicação aí, Teologia de Umbanda, é um dos cursos, é o curso de entrada para a religião, é o que faz com que você perceba a religião além da prática. Perceber e conhecer a religião por meio da prática e da. da da palavra do caboclo, do exu, da pombagira, do preto velho, é mágico e nada substitui isso. Ainda assim, há uma parcela de responsabilidade do conhecimento que está atrelada ao religioso e é disso que a gente está falando aqui. Nossos programas vão ao ar pelo YouTube, canal Alexandre Comino. Dê uma olhada no Instagram, Alexandre Cumino. Veja Instagram, pai David Dias. David Jumbanda, né? David Jumbanda. David Jumbanda, pai cristiano nascimento, Instagram, pai João de Angola, Instagram. de Angola. Instagram, de Umbanda Eu Curto. Veja lá. Umbanda Eu Curto faz parte da construção da história da religião nesse universo internetico <laughs> virtual, né? Virtual. Internetico. Ah. Muito bem. Muito, muito, muito obrigado. Esse é o programa Um Banda Linda, ministrado por mim, Alexandre Comino, e David Dias. Axé. Axé. Monjuba. Boa quaresma, pessoal. <laughs>